Fofão, apoia com uma seta, Dolores. Dolores 78. Dolores 78, apoia com uma seta. Calma, polícia. Abre o portão. Sai daí. Rua do... Com a certa. Calma, ninguém tá indo em cima de você. Seu documento. Seu documento agora. Calma, seu documento. Tira a mão de mim. Não vou tirar a mão de você. Seu documento. Eu fiz alguma coisa pra você? Eu tô gravando tudo. Você tá protegendo o cara da polícia. Eu tô protegendo. Eu tô protegendo. 78, Dolores 78. Ó, tô gravando, eu tô calmo. É isso, você não tá calmo. Eu tô calmo. Entendeu? Calma, amor. Sem mandado. Quem foge da polícia não é família, não é trabalhador, é polícia. Sua identificação, que eu vou representar o senhor hoje. Você vai representar? Eu não vou. Nada pra... Fugir da polícia. Minha casa que você invadiu. Ele invadiu. Gravado, ó. Esqueceu? Tô gravando tudo faz uma hora. Eu não fiz nada pra você. Eu vou entrar pra buscar ele. Vou entrar pra buscar ele. Copom, 78, Copom. Positivo, o CGP 3 foi no local, foi. A moto entrou lá pra dentro.